E fala galera, tudo bom com vocês? Trazendo mais um vídeo aí pro canal, Silas Araújo, sejam todos muito bem-vindos, pessoal. Galerinha, vídeo aqui de hoje, trazendo mais uma gameplay aí de Clash Royale para o canal. Você que curte aí já sabe, deixa aquele like, aquele comentário pra fortalecer e entender que vale a pena trazer o jogo aqui mais vezes, beleza? Também não esqueça de assistir bastante do começo ao fim, se for possível, pra dar aquela relevância e mostrar que vocês realmente curtem os vídeos e os jogos de Clash Royale, beleza? Vamos que vamos pra mais uma gameplay aqui. Tá cortando lá embaixo de novo. Mano, dá muita raiva quando isso acontece, quando fica cortando lá embaixo. Fica aparecendo a opção de sair do jogo e corta os negócios tudo. Vou fechar aqui o jogo e já volto. Ok, sumiu agora o corte ali embaixo, né? Podemos abrir aqui um baú roxo, vamos abri-lo, vamos ver o que, é que vai vir. Olha só, muita moeda. Muitos goblins, arqueira. Olha só, veio essa daqui bacana. Veio nossa mosqueteira, veio também um esqueleto. Olha só, esses esqueletinhos aqui são bem bacaninhas também. Vamos continuar aqui abrindo nossos baús. Estamos aí com esse desconto aí em questão do tempo, né? 90 minutos, o negócio que é 3 horas. Certo, nós vamos usar esses esqueletinhos aqui, que eles são bem chatos, mano. E a gente consegue estar colocando eles no nível 7, né? Agora no lugar de quem que eu vou colocar isso aqui, mano? Primeiramente eu vou upar os importantes aqui, que é a mosqueteira. No lugar de quem que eu vou colocar eles, mano? Deixa eu pensar aqui bem. Eu acho que eu vou pôr eles no lugar dos que voam. Ou no lugar dos que voa, ou no lugar do... desse mano aqui. Da casinha, né? Não sei, cara. É que ele é bom pra parar o gigantão, né? E uma flechada já acaba com você. Eu vou colocar no lugar dos que voa, vai. Vamos deixar assim do jeito que tá, bacaninha, legal. Tem algumas coisas pra gente coletar aqui em cima, eu acho. Tem um baú aqui em cima no canto superior esquerdo. Mais 500 moedas. Olha só que coisa bonita que a gente poderia ganhar aqui. Nossa, rapaz, quanta coisa a gente ganhou aqui. Isso no baú do canto superior esquerdo, né? Tem mais baú pra coletar. Caramba, tem mais baú aqui, mano. Olha só. Meu Deus. Quanta coisa a gente ganhou aqui agora, cara. É o baú do rei que fica lá em cima, né? O próximo aqui vai demorar um pouquinho pra vir. Ok, ganhamos muita coisa aqui, mano. Ganhamos esse daqui do cemitério, né? Que fica invocando os esqueletinhos, mano. Não sei se eu devo usar esse aqui. Qual é o melhor? O mano aqui? Ou esse aqui? Esse aqui vai dar pra upar de novo, né? Vai dar pra colocar ele no 5, enquanto aquele dos esqueletinhos é só nível 3, né? Eu acho que esse daqui é melhor. Vou estar upando aqui nosso esqueleto da bomba. Ele é muito top. Dá pra upar ele até no nível 6, hein? Caramba. Deu pra upar legal aqui agora. Dá pra upar ela aqui também, nível 5. Bacaninha. Deu pra upar bastante. Dá pra colocar no 6 até, mano. Caramba. Upamos demais aqui. Mas também nossas moedas foi pro brejo agora, cara. E upamos pro nível 4. Olha só que lindeza. Liberou aqui uns livros aqui doido. Falando pra gente clicar aqui, tá usando. O que é pra fazer aqui? Adicione até 25 coringas. Escolha uma carta comum. Tá falando pra gente escolher uma carta comum? Eu vou escolher os esqueletinhos. Pera aí, esses esqueletinhos não é o que a gente acabou de ganhar não, né? Ou será que é? Vamos usar. Temos aqui as cartas raras. Vamos escolher o grandão. Ah, é pra escolher uma carta. Interessante. Vamos ver aqui. Eu queria o grandão de novo. Comum aqui, eu não uso nenhum desses, né? Assim tem você. Mas a gente podia ter usado a da flecha, mano. Que a flecha tá bem ruim, cara. Nossa, a flecha tá no quê? Tá no nível 3? Não dá nem efeito, mano, a flecha, cara. Olha lá, a flecha tá no nível 3, muito fraca. Dá pra gente upar aqui o grandão pra nível 5. Mas assim, aquela flecha nossa tá muito fraquinha, cara. Os esqueletinhos, mano. Os esqueletinhos é zoado. Os esqueletinhos aqui, era pra ter escolhido outro. Cara, eu não tô querendo usar a flecha, mano. Mas eu vou continuar com a flecha, vai. Apesar de não tá querendo usar ela agora, mas eu vou continuar com a flecha.
Eu queria colocar ele, né? Mas não sei se vai ser, vai valer a pena. Ok, vamos continuar jogando. Vamos jogar, vai. Bora lá. Vamos ver no que é que vai dar isso aqui. Nossa, é 1h30 pra abrir o baú. Achava que ia 90 minutos, era 1 hora, mano. Esqueci de fazer as contas. 1 hora é 60 minutos. Beleza, vamos pra uma batalha aqui rapidão. Vamos ver no que é que vai dar esse aqui. Olha, o mano é nível 5, hein. Esse mano aqui é nível 5. Já vai dar ruim isso aqui, cara. Ixi, ele tem logo... Ai, caramba, ele tem um dragãozão, mano. O dragãozão é muito chato, velho. Bem, o dragãozão já era. Olha o esqueletinho. Só tanca aí pra nossa mosquiteira bater. Boa. Consegui dar uns tapas legal. Deu certo aqui. E virou o dragão lá do outro lado. Ah, que droga, deu ruim. O dragão é chato, hein? Fala sério. Meu Deus do céu. Ó, a droga que ela fez. Tacou a bola de fogo na mosqueteira. E agora, o que eu faço aqui, mano? Ai, ai. Deixa eu jogar o grandão lá embaixo. Vamos ver o que vai dar pra gente fazer aqui. Ixi, vai dar ruim isso aqui. Boa. Agora a mini peca do outro lado. Vai bater de um lado, vai bater do outro. Segura. Segura. Toma. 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 Nossa, o grandão ali levou a torre, hein, mano. Já foi uma torre, já, cara. Esperar de chegar. Chegou. Ixi, deu ruim aqui. Caramba, vai ser complicado aqui sem esse mano. Demorou, hein, pra chegar você, caramba. Fala sério. Bora lá, Zezinho. Quase que é dano. Só que não deu. Ganhei! Caramba, foi complicado essa aqui, hein? Mas deu pra ganhar, de boa. E olha que ela é nível 5, hein? E tem um dragãozinho. O dragãozinho é chato, mano. Mas deu pra gente tá ganhando aqui tranquilamente. Ganhamos mais um baú aqui. Bacana, legal. E dá pra gente abrir mais um baú. Mano, esse baú aqui dá muita coisa, velho. Esse baú aqui da Jornada do Rei, mano. Olha, 1000 moedas, 50 gemas. Caramba, vai dar pra upar de bacana. Ai, veio o dragãozinho. Ai, veio isso aqui também. Ai, veio a mini peca. Meu Deus, me segura agora. Quanta coisa eu ganhei, mano. Upar aqui a mini peca. Nível 6, dá pra pôr ela? Dá pra pôr no nível 6. Aí sim, vai dar um tapa que vai doer até na mãe agora. Beleza, vou ter que colocar esse dragão no lugar de quem? Vou ter que tirar a flecha, mano, que a flecha tá dando dano. E seguinte, eu tenho que colocar você, né, mano? Será que tá pôr no nível 7? Se der pra pôr no nível 7, eu uso ele. Se não der, eu não uso. Nível 5. Ah, não vai dar. Só vai dar pra pôr no 6. E quem que eu tiraria pra colocar ele? Também tem isso, né? Eu não tô afim de tirar o... Não, deixa do jeito que tá. Não vai dar pra pôr no 7, né? Então, deixa quieto. Vou ter que continuar com essa formação aqui mesmo. Bacana. Beleza, voltando aqui. Dei tempo aqui do baú carregar. 1h20.
Vamos esqueletinhos. Vamos aqui, a tumba dos esqueletos. Vamos aqui abrir esse novo baú. Tem umas recompensas aqui pra gente estar coletando. Ó, coletar recompensas. Isso aqui é tudo coisa pra gente coletar, será? Resgatar grátis. Podemos resgatar grátis 500 de ouro. Podemos resgatar grátis o baú. Vamos ver o que vai vir. 330. Gemas. Bichinhos que voam. É. Podemos resgatar mais um baú. Olha só. Veio o esqueletinho lá de novo. Mais um baú. Caramba. Veio aqui o grandão. Mais um baú. Caramba. Isso aqui é o que? É milho, é? Mais moedas. Mais coisa. Caramba. Podemos resgatar mais baú aqui. Caramba, como é que eu não sabia disso aqui, mano? Um monte de coisa pra resgatar aqui, cara. Olha só. Eu acho que isso aqui abriu. Eu acho que isso aqui abriu agora, hein? Como é que eu não vi esse negócio aqui antes? Meu Deus, quanta coisa boa. Estamos aqui no 7, né? Não conseguimos coletar o próximo. O que eu preciso para coletar o próximo aqui? Você tem chance de receber um Coringa. É, passe Royal. Ativar. Ah, tá. Isso aqui é para comprar. Beleza. Eu tenho que... Ah, são coroas, né? Ah, agora eu entendi aqui. A gente tem que conseguir uma certa quantidade de coroas para atingir um certo nível aqui. Tá mostrando ali em cima. Ó, temos 1/5. Ou seja, uma coroa. Falta mais 4 coroas. Pra gente poder ir coletando mais coisas aqui, mano. Isso aqui dura por quantos dias? É um evento, não é isso aqui? A temporada termina em 18 dias. Caramba, eu tenho 18 dias pra coletar isso aqui, mano. Poxa, ah, tem coletar recompensa aqui também, né? Da liga, podemos coletar mais um baú aqui. Olha só. Que beleza. A próxima é em 450. 450 coroas ali, ou troféus, né, pra gente tá conseguindo upar. Ok, colocamos ele aqui no nível 6, bacaninha. Não vai dar pra gente tá upando esse mana aqui ainda pro nível 7. Dá pra gente upar isso aqui pro nível 4, isso aqui pro nível 4. Vamos deixar do jeito que tá a nossa formação, tá legal do jeito que tá. E vamos pra batalha, né, tá piscando ali o esports. Vamos lá, vamos lá. Vamos pra mais uma batalha aqui, vamos ver no que é que vai dar essa daqui. Ok, o mano é nível 5, eu sou nível 4. Essa mini peca aqui já, vamos ver o que aquilo vai fazer. Vai parar a mini peca? Vai tá com o grandão aqui já. Deu em nada. O cara se ferrou, mano. Não sei se eu jogo isso aqui. Ah, joga. Jogar a coisinha aqui em cima. Será que ele vai parar? Ele não vai parar ela? Ih, deixou ela bater, mano. Que doideira. Esse cara é meio doido, hein? Ai, droga, droga. Tô fazendo droga. Ai, quase. Mata ele, cara. Que demora pra matar. Vou jogar o dragãozinho aqui, senão vai dar ruim isso aqui. Era pra eu ter jogado esse aqui, mano, pra parar a mini peca. Fiz uma bagaceira. Mas beleza, vamos ver o que, é que ele vai fazer aqui. Acho que louco tá quase aqui. Ok, o que, que será que ele vai fazer? Eu não faço a mínima ideia do que ele vai fazer, mano. Ah, toma. Tem que tacar esses bichinhos chatos. Vou levar a torre daqui. E atacar a mini peca do outro lado lá.
É, acabou que deu ruim isso aí. Ai, deu ruim demais isso aqui. Calma, relaxou. Caramba. Leva. Ah, dragãozinho, você não fez isso, não. Bagaceiro, hein? Ficamos só com uma, velho. Dava pra ter levado mais, hein? Estou decepcionado. Poderia ter levado bem mais, cara. Vamos mais uma, vai. Vamos mais uma que eu gostei. Baú de 8 horas. Bora pra mais uma aqui bacaninha. Não começou do jeito que a gente gosta, mas tranquilo. Ok. Ah, que filha da mãe, tá com essa coisa também. Caramba. Ele usou logo coisinha pra parar, mano. Vou jogar o gigante lá. Oxe, ele não parou o gigante, mano. Que louco de pedra. Até aqui tranquilão, hein? Não vai dar pra bater com coisa? Ah, deu pra dar um tapa ainda. Focou nela. Toma. Toma. Quase. Dá um dano bacana, hein, esse grandão. Que bobalhão. Agora eu quero ver o que você vai fazer, mano. Você... Ele vai querer parar o... Ai, droga. Devia ter espirrado, hein. Ah, não, a minha peca foi na frente. Ah, eu nem vi esse droga chegando aqui. Leva não, quase que leva. Caramba. Ai, não. Caramba, que merda que eu fiz aqui, mano. Puxa, velho. Peguei as duas torres, dei nada. Só levou uma. Consegui tá ganhando. Nossa, foi treta, mano. Eu fiz umas bagaceiras, taquei os esqueletinhos pra cima da mina lá do machado. Ai, ai, mas deu certo. Olha só, conseguimos coletar aqui. O que a gente coleta, hein? Eu não quero, eu prefiro ela. Eu acho ela bacaninha. Conseguimos coletar aqui também um pouquinho de ouro. Legal, bacana. Beleza, galerinha. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí mais um vídeo de Clash Royale aqui no canal. Se vocês curtiram, já sabe, deixa aquele like, aquele comentário pra fortalecer. E eu entendi que vale a pena trazer esse jogo aqui mais vezes, certo? Canal bem bacana, mais gameplay, tudo pra te manter atualizado, com informações, treinamento, curiosidade e muito mais. Você curtiu o conteúdo do canal, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho. Tamo junto, até a próxima, e fui.